A dica de hoje é Ora Pronobis, uma planta muito conhecida dos mineiros, e a gente consome as folhas. Inclusive em Minas tem um festival gastronômico que é maravilhoso e eles usam muito com galinha caipira, com farinha, com carne suína. Dá para fazer omelete, dá para fazer refogados, e a gente vai fazer um refogado com isso aqui hoje.